É estranho como a noite na estrada parece ter vida própria. Um silêncio quase inquietante, cortado apenas pelo som do motor e pela sensação de que algo está prestes a acontecer. Tudo parece normal, até que o céu se ilumina de forma impossível. Um raio, mas não como qualquer outro. É como se o próprio céu tivesse se partido ao meio. E então, você percebe, algo está se movendo nas nuvens. Não é vento, não é natural. Seja lá o que for, você nunca vai esquecer.